ouvindo o nascer do sol. Você tomou um chá, querida? Emma, você nunca coloca suficiente açúcar no meu chá. Você sabe que aquelas ervas são tão amargas. Ah, minha boca está com um gosto horrível. Parece uma criança mimada. Nunca está satisfeita com o açúcar que se coloca. Que absurdo. Isto é maravilhoso. É fantástico. Devem ter acabado de florescer. Deixe-me ver. Você se lembra, Emma? Lembrar-me do que, querida? Da promessa. Que se eu ficasse muito doente, o que você faria? Eu tomaria conta de você e eu estou aqui, exatamente como prometi. Quando eu morrer, quero morrer em minha própria cama. Não quero morrer naqueles lugares estranhos. E eu não quero que eles me envenenem como fazem com todo mundo. Eu sei, Sara, eu sei. Senhora Rita? Sim, eu sou a pessoa que ligou. São elas? Exatamente. Agradecemos a sua preocupação. Vamos tomar providências. Uma pessoa que está doente e não quer ir para o hospital deve estar maluca, não é? Neste trabalho, ficamos sabendo de cada coisa. Quem foi que chegou, Emma? É o Sr. Aldo? Não, não é o Sr. Aldo. Olá, senhoras. Meu nome é Arthur, do Serviço Comunitário. E esta aqui é a minha assistente. Bom, vá logo ao ponto. O que você quer? Dona Sara, está doente? Sara está pegando ar fresco. É um tratamento. Jovem, você e seu amigo deixem-nos em paz. Saiam já daqui. Dona Sara precisa ser examinada por um médico. Nenhum doutor vai me dizer o que está errado comigo. Eu sei o que está errado dentro de mim. É o resultado da asma que adquiri na cidade com aquele vento oriental. Eu costumava pegar um pouco de ar fresco no meio do dia. Mesmo assim, acho que a senhora necessita de um médico que a examine. E tanto quanto... Moça, você tem que resolver esse problema, porque eu não irei a nenhum médico. Eu não estou doente. E se eu estivesse, eu preferia morrer aqui, nesta cama. Não, senhora. Acalme-se. Senhora Emma, separe algumas coisas para a senhora e a sua amiga. As duas vão para o hospital. Emma, eu estou muito triste com esta notícia. Eu vou chamar uma ambulância. Mas por que as duas? Uma necessita de um médico. E ambas necessitam de um psiquiatra. Afinal de contas, é o nosso departamento que paga para elas definharem aqui. Eu não vi ninguém definhando. Hospital Adventista. Versão brasileira Audio News.
Não há nada quebrado. É somente uma simples artrite. É normal na idade dela. Além de ser cega e possuir 75 anos, não há nada de errado com ela. O senhor Arthur deveria saber. Ela tem uma saúde melhor do que a maioria das pessoas da idade dela. Provavelmente está tendo atendimento tão bom lá quanto teria aqui. Aplicações quentes e frias é um tratamento muito bom em algumas situações. Elas têm algum parente? Não, acho que não. Eu sou praticamente o único contato que elas têm. A primeira vez que as transportei foi há 10 anos. Alguém me disse que elas eram cegas. Então, comecei a entregar cartas na casa delas. Levar as compras. Coisas assim. Acho que a única correspondência que elas recebiam era o cheque da aposentadoria uma vez por mês. Não acho que tenham parentes. Posso ir agora? Quando volto? Na verdade, não é assim tão simples. Serão avaliadas por uma psiquiatra para que o serviço comunitário decida o que fazer com elas. Fazer com elas? O serviço comunitário pode transferi-las? Elas moram no mesmo lugar há 15 anos. É o seu lar, é a vida delas. Pode o município tirá-las de casa e colocá-las em outro lugar? Olha, diante de algumas circunstâncias, Sr. Aldo, eles podem fazê-lo. Se ficar comprovado que elas não são capazes de tomar conta de si mesmas. Vão matá-las, doutor. Eu lhe digo, vão matá-las. Senhor Arthur, eu sei que o município está pagando pelo cuidado delas. Eu sei que temos o direito de colocá-las no asilo. Mas o que dizer se elas não necessitam? O exame do Dr. Matos revelou que elas estão lúcidas e com relativa saúde. Uma psiquiatra residente vai avaliá-las. Por isso, ainda não temos o relatório. E você viu a declaração dos vizinhos? Se os fatos indicarem que elas não devem ir para casa, então elas não irão. E se os tratamentos não funcionarem? Quer dizer, e se você morrer? Se eu morrer, será porque meu tempo chegou. Doutora, quando as pessoas tomam seus remédios, isso evita que elas morram? Elas são excêntricas, completamente arcaicas. Elas são únicas, mas mentalmente sãs. Estou contente em ouvir isso, doutora. Não quer dizer que sejam capazes de tomar conta de si. Contaram como se sentem a respeito dos cuidados médicos? Contaram. Elas podem cair numa daquelas colinas, mas não virão para tratamento. E eu não quero ser responsável por isso. Olha, Virginia, talvez fosse melhor elas ficarem no asilo. Mas não é nossa responsabilidade, não é responsabilidade médica dizer onde elas devem morar. Talvez não pelo que é para você responsabilidade médica. Não é parte de nenhuma ética ditar como essas senhoras devem viver. Podemos não gostar de suas ideias ou estilos de vida. Acha que estou sendo preconceituosa? Não, apenas estou dizendo que elas têm o direito de viver da maneira que quiserem. E até mesmo um dia morrerem do jeito que escolherem. Mesmo que signifique recusar tudo o que a medicina possa oferecer. O paciente tem todo o direito de recusar tratamento. Tudo bem. Tudo bem. Mas também temos a responsabilidade de proteger algumas pessoas delas mesmas. De qualquer modo, o serviço comunitário quer que saiam de casa. E eu concordo. Você e eu temos que assinar esta recomendação. Acho que terá que assinar sozinha, porque não estou seguro de que o cuidado do município é o que elas necessitam. A doutora Virgínia tomou sua decisão. Não estou seguro de qual realmente seja a melhor decisão, mas não quero fazer comentários sobre a decisão de uma colega. De qualquer maneira, o seu chefe já assinou os papéis para a reclusão delas. Mas ele... É, ele já falou com a doutora ao telefone. Nós não podemos fazer mais nada, podemos?
Bem, é aqui, senhoras. Este aqui é um lugar muito bom. Este é o quarto de vocês. Muito bonito, muito bonito. É tão frio aqui. É por causa do ar-condicionado. Senhor Alto, hã? O quarto tem janela? Ah, sim, sim. Existe uma grande janela aqui do outro lado. É uma linda janela. Com vista para as árvores. Um lugar bonito. Bem agradável. Mesa, cadeira. Vocês têm sua própria cama. Bom, eu acho melhor ir andando. Eu quero que vocês não se preocupem com nada. Eu vou cuidar das galinhas, dos patos e dos gatinhos. Talvez eu consiga um bom lar para os gatinhos. Não, não se preocupem com nada. Cuidem-se. Tudo vai dar certo, Sarah. Senhora Emma. Eu volto logo. Eu lhe disse que deixá-las lá seria fatal. Sarah não disse uma palavra em 15 dias. Nem para Emma, nem para mim, nem para ninguém. Eu estou muito preocupado com isso, Aldo. Não sei mais o que posso fazer. Eu posso ir vê-las, falar com o Dr. Neto, talvez. Talvez o capelão possa ajudá-las. Doutor, você não me entende. Elas não vão se adaptar. Simplesmente vão morrer. É isso. Senhora Bell, precisa comer alguma coisa. O que os médicos vão pensar que não estamos cuidando bem da senhora? Quer que eles pensem que a senhora não gosta daqui? Por que não experimenta pelo menos um pouquinho? Desse jeito... Como vai, Dr. Matos? Algum problema? Não, senhor. A senhora Barry parece que não está com apetite. O senhor sabe como é apetite. Mais cedo ou mais tarde, ele volta. E então, como vai, senhora Emma? Eu estou preocupada com as minhas coisas. Alguém alimentou minhas galinhas? Sim, as galinhas foram todas alimentadas. E como está a nossa amiga? Oh, doutor, eu estou tão preocupada com Sarah. Alguma coisa aconteceu com ela. Ela está muito diferente. Olá, senhora Sarah. Por que a senhora não está comendo? Eu mesmo sempre como aqui. A comida é muito boa. Será um protesto porque a senhora não está em seu lar? Será? Isto não é um lar, doutor. Outras pessoas não podem fazer um lar para você. Lar é você que tem que fazer por si mesmo. E leva muito tempo. Muito tempo. Nos dê algum tempo, Emma. Dê a este lugar um tempo. Não é tanto uma questão de tempo, doutor. Emma?
Vá até a janela. Veja se você pode escutar o nascer do sol. Ainda não é hora do nascer do sol, querida. Elas não são equilibradas. Esta depressão prova que elas não são capazes de viverem sozinhas. Virgínia, como médico cristão, me preocupo em tratar a pessoa completa, corpo, mente e espírito. Minha especialidade é o corpo, a sua é a mente. Onde fica o espírito? Doutor, eu não sei nada sobre o espírito. Eu vou lhe dizer. O espírito de Sarah Bell está lá fora com a natureza, as árvores, as galinhas. Agora ela está trancada, longe de tudo que lhe traz vida. Eu estou convencido de que ela nunca se ajustará. Nós estamos tratando uma paciente contra a sua vontade. Um asilo não é um tratamento. Mas não estará usando como um tratamento? Contra a velhice? Eu fiz o que acho ser correto. Acredito nisso, Virgínia. Mas não concordo. Vou ajudá-las a sair. Dr. Matos, nosso escritório cancelou o pagamento mensal delas. Um outro departamento toma conta delas no asilo. E a Secretaria de Saúde também está envolvida e eles não vão gostar se você tentar alterar a situação delas. Carol, onde foi a Uda? Doutor, depois que a pessoa recebe o número, não podemos dar outro. Desculpe, eu não posso ajudá-lo hoje. Com licença. Liguei para a prefeitura duas vezes esta semana e não consegui ser ouvido. Eles me disseram ontem que os bombeiros não dão autorização para a casa ser habitada devido à condição das instalações elétricas. Qual o problema com a energia? Elas têm tido eletricidade em casa por 10 anos ou mais. Eu sinto muito. Parece uma conspiração, mas não é. E eu ainda trabalho para esse sistema nojento. Aldo, não há nada de errado com o sistema. É feito de pessoas como eu e você. Mas para o sistema funcionar, entenda que estamos lidando com pessoas reais, não com números. Está parecendo um filme de 1940. Pessoas inocentes sendo conduzidas para uma prisão solitária porque a execução está agendada. Dr. Matos, é Sarah Bell. A trouxeram para a emergência. Parece que está morrendo. Quais os sintomas iniciais? Dor forte no peito, apneia com cianose avançada. 10 miligramas de adrenalina, endovenosa. A pressão sanguínea está a 7 por 4 caindo. O pulso está rápido e fraco. 40 unidades de vasopressina. Ela está em choque. Pegue outra veia. Instale um soro com dopamina. Não dá para medir a pressão sanguínea, doutor. E o pulso acabou. Chame o Sr. Arthur da prefeitura. Diga a ele para vir ao meu escritório. Informe que é uma emergência.
Quem a examinou foi você, não eu. Foi você quem disse que ela tinha uma artrite simples. O que você está querendo dizer, doutor? Que ela morreu de um coração entristecido? Morreu de embolia pulmonar, senhor Arthur. Provavelmente causado por sua total inatividade nessas últimas semanas devido à sua depressão. E para sua informação, ela se recusou a comer, beber ou se comunicar com qualquer pessoa. E por que não fez nada a respeito? Por que não a forçou a comer? Por que não a alimentou por via venosa, por exemplo? Porque ela tem direitos, senhor Arthur. Direitos. E não estou falando apenas dos direitos que os pacientes têm no hospital. É muito mais do que isso. Eu não sei se vai entender isso ou não, mas tudo isso tem a ver com Deus e o homem. Ele vê a sua criação destruindo-se a si mesma. Mas ele nos força a agirmos bem. Não. Não, ele tenta ganhar a humanidade de volta. Mas o seu único método é o amor. Ele decide sofrer no lugar do homem. Tomar sobre si todo o sofrimento humano, culpa, desesperança e, na cruz, exterminá-los na pessoa de Jesus. Então ele diz ao homem: você não precisa mais viver nessas condições. Eu posso mudá-lo, se você fizer as escolhas que eu lhe indicar. Mas ele nunca violará a nossa vontade. Ele respeita tanto a nossa liberdade de escolha que o próprio Deus não irá violá-la para salvar-nos. Ele até nos permite destruirmos a nós mesmos. No que aconteceu com Sara, que escolheu como conduzir a sua vida, a mesma questão esteve envolvida. O direito individual de escolha. Eu tenho que reconhecer que contribuí para violar o direito de escolha dela. E você também, Arthur. Doutor, você está tentando fazer com que eu me sinta culpado. Eu lamento. Quando eu tenho muitos casos para resolver no mês, eu faço meu trabalho, eu decido. Mas não dá para me envolver pessoalmente. Foi o que me ensinaram na escola de medicina. Foi um bom conselho, doutor. Lamento que tenha acontecido a você. Não aconteceu a mim. Aconteceu à senhora Sara Bell. Eu só não entendo por que você está tão preocupado. Era uma mulher idosa, 75 anos. Senhor Arthur, para qualquer ser humano, cada dia e cada momento é muito precioso. E sem preço. Pessoas são só objetos para o senhor? Números? Eu faço o meu trabalho. Estou contente que o faça. Porque estou enviando Emma de volta para casa hoje. Ela está voltando para os seus animais, suas flores e seus sonhos. Talvez assim ela possa viver mais alguns anos do jeito que gosta de viver. Espero que nem o senhor nem eu venhamos interferir nas escolhas dela. Como minha paciente, este é o tratamento que prescrevi. Espero que a pensão dela seja enviada a partir do próximo mês. Queria que o senhor Arthur tivesse ido ao funeral. Foi uma cerimônia tão simples. Mas acho que a dona Sara gostava de coisas simples. Com certeza. Sem ela vai ser tudo diferente aqui. Ela sempre me deu trabalho quanto a comidas contaminadas do supermercado. Pensou que ia morrer disso. Há muitos tipos de veneno no mundo, senhora Alda. É, eu sei, senhor Aldo. Mas Deus tem sempre grandes antídotos para alguns venenos. Ele usa pessoas como o senhor. Também gosta de ajudar as pessoas, não? Acho que Deus usa muitas pessoas. Senhor Aldo? Sim.
Ouviu o sol nascer hoje de manhã? Sim, claro. Estava lindo. Para mim, estava simplesmente maravilhoso.